galera, tudo bem? Grande abraço pra todo mundo! Não esqueça de dar o seu like, de se inscrever e de participar aí comigo do canal. Bom, primeiro, antes de qualquer coisa, é importante dizer aquela frase batida já, né? Grenal é Grenal e não tem, né? É uma confusão sempre, sempre uma polêmica, coisas a mais pra se dizer. Vamos começar aí pelo jogo, um 2-1 virada do Internacional, que foi superior nos primeiros 45 minutos. Depois viu durante 20 minutos do segundo tempo o Grêmio ser superior e não à toa só fez o gol com o Jean-Pierre, como poderia ter ampliado a partida. Depois o Inter conseguiu retomar as rédeas do jogo e conseguiu a virada contra o Grêmio. Depois de 11 clássicos, o Inter voltou a vencer e está líder soberano do Campeonato Brasileiro. Pós-jogo, o Renato disse que o jogo foi uma palhaçada e que a arbitragem brasileira não quer o Grêmio campeão nacional. Ainda disse que se o presidente Romildo aceitar, quinta-feira contra o Flamengo e dali por diante, o Grêmio mandará a campo o time de transição na competição. Renato está muito decepcionado, brabo, chateado, não sei qual exatamente a melhor palavra para se dizer, pelo lance polêmico do pênalti marcado para o Inter e pelo pênalti não marcado para o Grêmio em cima do Ferreira. No fim do vídeo eu vou falar sobre esses dois lances, até porque eu vi várias opiniões e tive a oportunidade de conversar com o comentarista de arbitragem da Rádio Grenal, o Diego Almeida Real. O Renato disse isso e o presidente Romildo Bolzan Júnior não disse que concorda com a presença do time de transição, mas deixou bem claro que não vai postular junto à CBF nenhuma reclamação, pois, segundo o próprio, ele foi processado pela Confederação de Arbitragem depois do que houve na situação que envolveu Grêmio e São Paulo pelo Campeonato Brasileiro. Grêmio e arbitragem já tem uma discrepância de opiniões e de detalhes desde aquele momento. Mas de tudo ainda para mim ficou o que Renato disse para o empresário de PP. Segundo o próprio treinador, perguntado pelo André Silva, colega da Rádio Gaúcha, sobre o baixo desempenho do PP nos últimos jogos, o Renato, ao invés de colocar responsabilidade sobre o seu treinamento e sobre o time, disse que esta pergunta tinha que ser feita para o empresário, que segundo o Renato, destacou que esta situação aí precisa ser questionada a ele, pois depois das propostas que surgiram em relação ao PP, as coisas não melhoraram do jogador dentro de campo. O presidente Romildo Bolzan Júnior disse que há uma ótima relação com Adriano Spadotto, que sim, há uma negociação em andamento e que se ela for fechada, vai ser concretizada nos próximos momentos dentro daquilo que tem sido conversado entre as partes. Fica aqui para vocês que eu falei com Adriano Spadotto e dei a ele a oportunidade, se fosse do interesse dele, em falar aqui no canal sobre esta situação. Pelo que eu pude perceber, ele não deve se manifestar sobre as declarações que o Renato acabou falando pós-jogo, né, e deixando aí a culpa em relação ao que está acontecendo com o PP, com o treinador. Com o empresário, perdão. Vamos observar os próximos movimentos, especialmente de um Grêmio que volta a campo no jogo atrasado quinta-feira contra a equipe do Flamengo. Do outro lado, uma recuperação em Grenais, depois de 11 jogos, uma vitória importantíssima, e o Inter venceu em uma rodada em que o Flamengo empatou, em que o São Paulo também empatou, em que o Palmeiras viu mais uma vez o campeonato ficar distante, em que o Atlético perdeu para o Vasco, e olha, o título brasileiro para o Internacional depende única e exclusivamente dele. Há um confronto direto do Inter contra o Flamengo até o final do Campeonato Brasileiro. O técnico Abel Braga também destacou que é importante lembrar que de nada adiantará os 3 pontos contra o Grêmio se o Inter não fizer um bom resultado contra o Bragantino. Ou seja, deixando bem claro que o Grenal é importante, especialmente para a parte anímica, mas que dentro do campeonato, 3 pontos vale qualquer uma das competições, né? Ou seja, qualquer uma das partidas valem os mesmos 3 pontos, então ficam essas questões aí sendo envolvidas na competição.
É importante dizer aqui também que o Abel falou uma grande verdade e que ataca um pouco a paixonite daqueles que são adoradores imensuráveis do Jorge Jesus. Deixou bem claro que não concorda com a opinião de que fez um mau trabalho no Flamengo, e eu também concordo, foi campeão estadual com o Mengão, também foi campeão da Florida Cup, deixou o time bem encaminhado na Copa do Brasil e em andamento na Libertadores da América. Depois, inevitavelmente, Jorge Jesus foi eliminado da Copa do Brasil naquele jogo contra o Atlético Paranaense, quase foi eliminado para o Emelec. O futuro todo mundo sabe, né? Depois o Flamengo foi campeão de duas competições, mas o técnico Jorge Jesus recebeu 4 jogadores que nós não podemos nos esquecer que Pablo Mari está no Arsenal, o Rafinha está hoje no Panathinaikos da Grécia, o Gerson é adorado por quase todos e todos querem ele na seleção brasileira e o Felipe Luiz é incontestável, chegou há pouco tempo aí ser pedido como titular absoluto da seleção brasileira, né? Ou seja, a gente tem que levar em consideração estas duas questões. Para finalizar do que diz respeito ao Internacional, folga nessa segunda-feira, visando o próximo confronto do Brasileirão. Sobre os pênaltis, pênalti do Nonato no Ferreirinha e pênalti no lance do Kahneman. Essa é a minha opinião sobre os dois lances, até porque, e aí coisas que a gente não consegue observar às vezes vendo o jogo na TV, e por isso eu tenho saudade da beira do campo, e ninguém, né, tem podido estar na beira do campo nesse momento, o trança-pé do Nonato no lance com o Ferreira. Essa opinião aí do Diego Real, que viu isso, isso é perfeito de quem tem a visão de dentro do campo, né? Eu na hora ali na adrenalina eu não vi, depois eu consegui assistir esse lance, e no lance do Kahneman, a imagem de trás do gol e a outra imagem que tem de frente é clara, bate na mão dele, né? No braço aqui, nessa parte para baixo, e aí é considerado pênalti, depois na coxa dele, pênalti bem marcado. Aí vocês vão dizer, ah, mas se tivesse marcado o pênalti lá do Ferreira, não tinha o pênalti do Kahneman. Pois é, aí é o C. E o C a gente não pode trabalhar no futebol. A gente tem que fazer uma análise completa daquilo que está acontecendo no momento. Bom Grenal 429 em alguns momentos, boas análises para poderem fazer. É interessante de ver como o Renato, né, vai bem Grenal, espelhando a marcação do Grêmio no Internacional. Depois o Abel conseguindo muito bem desconcertar a defesa do Grêmio com a presença de um centroavante mais parado, que foi o Abel Hernández, que acabou fazendo gol. Muito legal mesmo, fica aí para mim esta grande competição paralela que havia dentro do Brasileirão. O Grêmio querendo sonhar com o brasileiro, que agora parece muito distante, e o Inter, que só dependia de si para ser campeão, e acho que vai conseguir esse título nacional depois da vitória no Grenal. Grande abraço, deixa o seu like, até a próxima, e desculpa o vídeo tão grande, mas a análise era precisa nesse momento. Fui!